Fala, minha galera do YouTube. Beleza, galera? Seja tudo bem-vindo a mais um vídeo. Ó, galera, o vídeo de hoje é um potro à venda. Potro esse, ó. Potro já pronto, andador, galera. E dando marcha picada, viu? Potro dando marcha picada, porém não tem registro, o potro não é registrado. Barato, galera. Ó, assiste o vídeo todo, que em qualquer lugar do vídeo, pessoal, eu vou estar deixando aí o preço desse potro. Galera, o potro engaiou agora a segunda muda. Potro bom, ligeiro, andador, manso, manso em si, manso de sela, manso de charrete. Você vai conferir aí no vídeo e vai ver aqui o que é que eu tô falando. De um animal, ó, top. Eu gostei porque ele é um potro andador e manso. Galera, peço aqui que já deixa o seu like aí. Ó, galera, se não gostou, mas compartilha aí nos seus grupos do WhatsApp pra gente estar vendendo aqui esse animal, beleza? O intuito desse canal é vender cavalos. Eu tava postando vídeo todos os dias, galera, mas houve um probleminha aí comigo, então eu estou postando assim uma ou duas vezes na semana. Depois a gente vê como é que faz pra voltar a postar vídeo todos os dias. Tá bom, galera? Obrigado, seja tudo bem-vindo. Para quem não conhece, eu sou Assis Silva, domador de cavalos, e venho trazer aí mais esse vídeo aí para vocês, tá bom? Ó, não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever aí no canal. É isso aí, tamo junto. Galera, é o seguinte, após o rapaz gravar esse vídeo, o som do carro tava ligado, galera, e o YouTube não permite música a não ser a liberado pela plataforma, beleza? Então esse não é o áudio original. Galera, você vê aí o andamento do animal. Você vê que é um animal ligeiro, animal de marcha picada, galera. Você observar aí a articulação desse animal. Ele tá dando marcha picada, beleza? Porém, o rapaz que tá montado avançou muito o animal. Não dá pra perceber direito, mas se botar ele direitinho é marcha picada. Tá bom, galera? Ó, mais uma vez o áudio não é original, mas estou aqui narrando para vocês. Cavalo andador, um potro, na verdade, andador. E chama aí se estiver interessado, pessoal. Galera, mais uma vez, sem um som original, mas eu vou narrando para vocês aqui, galera, porque tinha som nesse vídeo. Ó, galera, você vê aí que é um animal manso, um animal que, inclusive, galera, ele é domado aí, o cabra domou ele para deitar. Animal manso, galera, sem sombra de dúvida. Aí o animal andando na charrete, a imagem não ficou uma qualidade boa, galera, por ser de noite. E você viu, ficou um pouco embaçado. Não sei se foi a câmera, mas dá pra ver aí que o animal está puxando a charrete. Beleza, galera? Andador como sempre. Mais imagem boa aí pra vocês. Galera, lembramos que esses vídeos que eu tô falando é porque tava passando música aí na hora que o cara filmou, tá bom? E a plataforma do YouTube não aceita, então por isso que eu estou aqui narrando para vocês. Mais um vídeo dele aí, um pequeno vídeo dele na carroça aí, na charrete. E aqui eu trago para vocês esse potro aí de segunda muda, galera. Beleza? E aí, galera, gostaram do potro? Eu gostei, que é um potro andador, potro ligeiro e, além disso, manso. Então, galera, ó, chama nesse WhatsApp aqui, quem tiver interessado aí nesse animal. E não se esquece, galera, de deixar o seu like. Não se esquece de estar. Deixe seus comentários aí também, que ajuda muito aqui na plataforma do YouTube. Ô, galera, também não se esquece de se inscrever se não for inscrito aí, beleza? Eu já convido a você que não é inscrito a se inscrever aí e fazer parte aí dessa família. Tá bom, galera?
O preço do animal, R$ 7.000 para negociar ainda, viu? R$ 7.000. Chama aí que tá barato. Comprar um potro desse por 7 mil, tá, ó, tá top. Então, chama aí no WhatsApp pra gente tá fazendo a negociação. Ao mandar mensagem aí, galera, vai falar diretamente comigo. E aí a gente vai estar fazendo aí negociação nesse potro, tá bom? Tamo junto, galera. Chama que tá bom e barato, viu? Vocês viram aí que o animal é manso. E além de manso, é normal, é manso de sela e também de charrete. Sem falar, galera, que é um cavalo andador. É isso aí, tamo junto, hein?